Saia daí, saia daí, my Vengeance Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o mundo dos games, e galera. Seguinte mano, 10 horas da manhã, trazendo mais aquele videozão insano para vocês aí galera Vocês pensam que eu tinha desistido do joguinho né galera, não desisti tá Tô aqui com o joguinho ainda Voltei a jogar agora né galera, porque meu celular tinha queimado Ó, já vi que o desbloque... comecei como já galera Pegando uma esfera zona aqui Desculpa a voz aí tá galera, acabei de acordar E eu tô gravando galera, muito insano assim mano E o que eu vou fazer galera? Eu vou jogar uma partidinha com vocês aqui No modo história, tá? Tô completando o modo história aí Vou jogar acho que uma ou duas só Tô fazendo 100% no modo história eu Vou trazer o final pra vocês desse jogo, tá galera? Se tiver E... Eu não vou dar spoiler, tá? Se vocês querem até o final vocês vão ver o que eu vou fazer Mas pela capa aí acho que vocês já vão saber o que é Passa no canal do meu irmão lá, tá na descrição do vídeo, beleza? Muito gostoso, galera, acordando cedinho aqui, mano, para gravar um videozão. Comentando aí já, galera, que vocês estão achando o joguinho, né? Eu achei incrível esse joguinho, galera. desde o comecinho que eu comecei, comecei a jogar. Muito insano. Recomendo vocês vocês Eu vou deixar o link dele na descrição, beleza? Se vocês quiserem abaixar aí. Com medo de não der, galera, vou fazer acho que uma luta só, tá? Tô com medo de... da memória do celular não dá E foi eu que deixei os gráficos assim, tá, galera? Só me falar mesmo aí. Ainda tá meio bonito, ainda, galera. Porque eu não mexi direito. Comecei a jogar ontem de novo. Bora lá, então, galera. Vou finalizar essa batalhinha aqui. Não é mais pra eu trazer pra vocês aí, beleza? Ela tá com efeito ainda, mano. Depois eu vou arrumar lá, vou ver o que eu faço, beleza? Mas tá dando pra jogar de boa. Finalizamos aqui, galera. Eu vou jogar só uma, tá? Tô com medo de não dar certo aí ó. a memória do celular. Vou tentar aqui. Primeiro daí, qual coisa der, daí eu trago pra vocês, beleza? Vamos lá. Eu vou direto ao ponto aí. Chegou nossas recompensas da aventura que eu mandei aqui. O nosso personagem lá, Prova de Apolo. Cara, eu curto muito esse joguinho de mitologia, véio. muito legal. Vou colocar o 7 aqui, 3 mil moedinhas só não vale nada mesmo. Eles podem trazer várias recompensas boas, tá galera, dependendo da classe do seu personagem. E olha lá, galera. 424 gemas. O que vocês acham que eu vou fazer, galera? Claro, galera, eu vou lá abrir um uns pacotinhos aí, mano. Isso é doido, vamos lá. Vai tá aparecendo Coisa que já é não comprar. E galera, olha isso aqui, galera. Matador Leão. Tem os filhos de Zeus, mano, que tem o Hércules ali. E tem o Poseidon, galera, o Deus do mar, mano. Comenta aí galera, qual que vocês... Se fosse vocês, qual vocês compraria, galera? Eu vou comprar, galera. Eu vou comprar um por um, tá? Eu vou comprar primeiro esse aqui, Deus do mar. Bora lá, mano. Será que a gente vai ter uma sorte, galera? Vamos lá. Deus quiser, mano, ajudar a nossa Nosso negocinho aí. E vamos ver, mano. Ó. Olha, tem bicho tudo grande, mano. Vou deixar um pouquinho, tá? Pra gente ver o que a gente ganha aqui Vai ser bem difícil ganhar um Poseidon, tá, galera? Eu duvido que a gente ganhe Vou apertar aqui só pra gente ver se a gente pega um bom Peguei o Poseidon Mentira, galera Eu peguei o Poseidon, galera Nível 2, mas, né? É o Poseidon, galera Mano, eu não acredito nisso que a gente pegou o Poseidon, mano E ele é bem forte, tá, galera? para ser o nível que é Que eu tenho o personagem mais fraco mas compensou, galera. Vamos lá, então. Eu vou abrir agora, galera, esse matador de leão. Quero tentar ganhar o Hércules. Mano, se eu ganhar o Hércules nesses dois, vou até dar uma aumentadinha aqui. Vamos lá, velho. Comenta aí, galera, tá? Vocês estão achando? Se eu vou ganhar ou não? E tá ali, galera. O Hércules com quatro estrelas, galera. Meu Deus. Se pelo menos de um nível alto galera, já agradeço, tá? Vou esperar o um momento certo pra me apertar. É, foi automático galera. Não, não ganhei. Infelizmente não ganhei, mas ganhei o um vulcano aí de novo. Vou abrir com vocês aqui galera, essas esferas de missão, tudo aqui. Eu acho que no próximo vídeo desse jogo, galera, acho que eu vou trazer mais um desafio pra vocês aí, pegando alguma coisa, tá? Tem como upar nos personagens, tudo aqui, de boa. Já vai comentando aí, tá, galera? O que vocês estão achando do joguinho Tem essa esfera grátis aqui, mano. Vou coletar tudo, tá, galera? Vou mostrar pra vocês aí. Como eu fiquei muito tempo sem jogar tá bom galera eu ganhei um Poseidon não é um nível alto né mas muito bom vê se não tem mais nada pra me brinho esse daqui galera eu vou fazer um vídeo especial tá abrindo esses bagulho aqui ó calma aí não tá aí né essa mão é o outro lado ali tá galera vou fazer um vídeo especial só abrindo isso aqui de esfera aqui, mas vamos lá então, galera. O que interessa é testar o boss Caraca, galera, que da hora, mano! Eu vou continuar no modo história mesmo, tá? Modo história aqui. Vamos lá, mano! Passa no canal do meu irmão lá, tá? Na descrição do vídeo, tá, galera? Dá uma força lá pra ele. Ah, eu esqueci de colocar ele, né, galera? Beleza, galera. Aqui estamos com o nosso querido amigo Poseidon, mano. Olha isso, galera. Que da hora, mano. Poseidon, velho. Um dos meus personagens favoritos aí da mitologia grega, tá, galera? Eu vou upar ele aqui já. Subiu dois nivelzinhos só. Mas é isso aí, galera. Vamos upar ele aqui. Pra ver até que nível que ele vai, tá galera? Praticamente o desafio que eu joguei ontem foi tudo palpar ele mano. Ele tem um daninho bem baixo, tá galera? Porque eu peguei nível baixo lá. Mas é isso aí, mano. Chegou a que nível? Só até nível 5 galera? O louco, ó mal, o nível 5 dele galera. Aumentou muito, hein? Beleza galera, voltamos aqui, desculpa aí galera, tá? O, gra o gravador acabou encerrando a gravação, infelizmente, hein galera? Mas vamos lá, então, testar ele, então, galera. Vai dar um trabalhão pra meditar editar esse vídeo aí, mano, porque, né? Filha da mãe de gravador, velho. E... vamos lá, então, galera. Beleza, galera, coloquei ele aqui no meu... na minha equipe, tá? E vamos lá testar ele aqui, mano, pra ver. Deixa eu aumentar até o barulhinho pra vocês ouvirem, aí. Deixa o seu likezão, galera, se inscreva no canal. O canal do meu irmão tá na descrição do vídeo, beleza? Vamos ver a cena de entrada dele aí, galera. Poseidon, mano. Eu ia fazer o desafio dele, tá? Galera, uns tempos atrás aí, acabou não dando. Vamos ver, galera. Da hora, hein, galera. Ele tá bem fraquinho, né, galera? O primeiro poder dele, galera. Bem legalzinho, velho. Como eu disse, galera, ele tá bem fraquinho, tá? Segundo poder, galera, vamos ver. Bem legal, ó. Galera, eu deixei sem querer né. Hum galera, sem querer ele tá Mas eu vou voltar com ele só pra gente ver aí, galera Como que é a animação dele de vitória beleza Vamos lá ver já volto Beleza galera estamos aqui de volta E bora lá ver mano. Só foi assim, ó. Vamos ver? Caraca, galera, que da hora, mano. Muito insano, mano. Então, galera, esse aí foi o vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, galera, beleza? O canal do meu irmão tá na descrição do vídeo e em breve eu trago mais vídeos sobre esse joguinho incrível, tá galera? Esse jogo insano que é. Até o próximo vídeo, galera. Deus abençoe todo mundo que assistiu. E é nóis, galera. Vai ter dois vídeos por semana, tá? Galera, no canal. Por isso que eu tô dando uma parada aí, galera. Tá? E é isso aí. Deus abençoe todo mundo, galera. E até o próximo vídeo. Valeu!